Salve, seus maravilhindos! Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Nesse vídeo aqui vamos falar aí do novo Clutch Repair que está chegando do novo, da nova dificuldade do Espaço Astral, das novidades que a GT Arcade aí lançou no Facebook oficial deles. Mas desde já, se você curtiu o conteúdo aqui do canal, veja se você ainda é inscrito, cara, que de vez em quando o YouTube está tirando a inscrição. Se não for, por favor, dá aquela força, se inscreve aí no canal para dar uma moral e deixa aquele like. Muita gente acaba esquecendo de deixar o like, e o like é muito importante para que eu possa trazer conteúdo para vocês. Estou tentando amadamente aí trazer pelo menos um vídeo de Saint Seiya por dia, todos os dias. Infelizmente ontem eu acabei pecando aí, porque eu acabei dormindo e acordando muito tarde, mas eu vou tentar fazer com que isso nunca mais aconteça. Então, se puder, dá aquela força aí deixando o seu like carinhosamente e fala o que é que você tá achando aí da resposta da GT Arcade, porque teve algumas perguntas e respostas aqui um tanto fora do comum, sabe? Eu achei bem, né? Mas vamos lá, vamos ler aqui e vamos analisar. Essa aqui é a minha conta, brincando de Barbie, né? Já peguei aqui a deusa Athena, inclusive, tô devendo um vídeo jogando com ela com você na ranqueada. Mas aqui saiu, né, a manutenção que vai ocorrer amanhã. Teremos a manutenção no servidor no dia 29/4. É, a atualização segue com a convocação da deusa Athena, né? Ela vai continuar até o dia 4. Então, se você não pegou, você vai ter até o dia 4 aí para tentar pegar. Vale lembrar que as restituições aí do que você gasta nela depois que você pega, ela vai continuar. E vale lembrar que o gatinho ele chega na segunda-feira, então dá tempo de você tentar pegar a Athena após o gatinho. Então, fique esperto com isso. Nova Santa Athena não voltará à piscina após a convocação especial. Ele avisando que depois que ela sair, ela possivelmente não vai voltar, né? Possivelmente ela vai voltar próximas vezes, né? Mas ela não vai ficar na piscina. É... O Clutch Repair do Doku, cara. O Doku. Você gosta do Doku? Doku foi um dos primeiros metas, um dos primeiros bichos brabo no jogo, cara. Um herói, né? Um cavaleiro sem igual, porque na época ele não precisava gastar muito livro. Na verdade, na época você não precisava gastar livro para você jogar com o Doku. Então, eu tô curioso, né? Eu tô agitado. Eu vou tentar pegar o Clutch Repair do Doku, vai ser minha meta. Eu tenho bastante caixa esperando pro ele. Você vai pegar ele? Você já analisou? Você já viu alguns reviews dele com o Clutch Repair? O que, que você acha? Depois vem aqui o Ick, né? O Nash e o, olha lá, o Perninha, como disse o Lau. O Jabu, rapaz, o querido Perninha. Eu acho que o Perninha aí, rapaz, acho que lá deve ter no 80, não? Se eu não me engano, foi o Zorak, cara. Botou ele no 80. O bicho vai ficar brabo agora, viu? Clutch Repair do Jabu, quem diria, hein? Quem diria? Vamos lá, ensaio de antena desbloqueado, nível 101 a 105. Olha lá, cara, ensaio de antena. Isso, rapaz, olha aí, rapaz, 101 a 105. Acho que é aprovação de antena, né? Aqui tem ensaio de antena, deve ser aprovação de antena. Que legal. Novo conteúdo, Doku Limit Box, novo pacote de Santo de Pano. Esse novo conteúdo, Doku Limit Box, eu acredito que seja, né, uma box, né, do Doku, né? Acho que talvez eles voltem aquela raiz, não sei como é que vai ser esse Clutch Repair, se vai ser das antigas, se vai ser com os mods novos, né? Eu odiei esses mods novos, eu vi que realmente, infelizmente, a empresa ela tá caminhando de um jeito que ela quer faturar demais e tá esquecendo um pouco os jogadores. Mas ok, o jogo ainda continua muito bom, né? O problema é de você não falar algumas coisas, cara, que eles podem, né, continuar ali em uma vibe bem louca e isso pode acabar, né, estragando para alguns um pouco o jogo, mas o jogo continua ainda muito bom. Novo evento, duelo atributo Cosmo, missa de reencarnação. Não gosto desse evento, de, né, cara, isso aqui pra mim é uma marmelada, sabe? Eu não curto, né? Mas tem pessoas que curtem, então paciência. É um evento aí onde você tem a oportunidade de pegar um dobro, um Cosmo com dobro, velocidade, ou dobro o que você quiser, o dobro subatributo. Porém, pra você conseguir isso, no geral, cara, é só caixando e não é barato, sabe? Mesmo que fosse, é só caixando. Então eu não acho legal, porque isso interfere na jogabilidade do jogo, mas cada um é cada um. Isso já existia lá fora, eles trouxeram pra cá de forma, né? Então vamos lá. É, a benção aqui de reencarnação vai ter uma vinda especial. O gato da fortuna chegando aí segunda-feira, né? Olha lá, o gato da fortuna chegando, 5.4, 5.10. É, ele vai chegar no 4 do 5 e vai ficar até 10 do 5? Olha, não entendi muito bem esse 5.4 e 5.10. Realmente, será se ele vai chegar 4 do 5? É isso mesmo, ele vai chegar na 4 do 5, é segunda-feira. Ok, é segunda-feira. É segunda-feira. Agora a Athena, ela vai ficar até... Cadê a Athena? Deus Athena, até... 22, 4, até 5 do 6... Não, até 6. É porque essas datas, né, trocada, cara. Beleza, a Athena vai ficar 6, dia 6, que é quarta-feira. E o gato vai chegar dia 4, que é segunda-feira. E vai ficar até dia 10,
né, que é na próxima segunda-feira, né, do mês seguinte, né? Então, ok, não, tá ok, tá bem certinho, tudo bem, né? Ok, muito bom, eu que tô aqui, né, laranjando. É, Caçador de Dragão de Tesouro, abre a quarta área. Cara, eu achei bem, né, bem tranquilo esse eventozinho, né? Não dá nada demais, nada de grandioso, mas ainda assim é algo a sumar. Então, tenho que falar, né, mas eu acho que poderia ser uma coisa talvez um pouco mais, né? Mas eu sei que a gente já tem muito né? A gente já tem ali aquele PVP melee, a gente já tem ali aquele gatinho. Então eles botaram ali um evento para dizer, ó, tem um evento aqui a mais para você, então se divirta aí, joga um pouquinho, né? Show de bola. Também temos perguntas e respostas para si. Quando será aumentado o limite de nível da conta atual? Cara, eu tô num nível 60, mas para mim não me importa, é insignificante, né? Mas tem pessoas que realmente já tá no 60 há muito tempo e gostaria de subir. Eles falaram o seguinte: nesse momento, os jogadores ativos no jogo são distribuídos principalmente entre o nível 40 e 50. É, continuaremos a observar o nível dos jogadores em todos os servidores e consideramos aumentar o limite de nível no futuro. Então, a partir do momento que as pessoas começarem a pegar 60, né? Então, eles começarão aí a aumentar o nível. Eu não vejo diferença nisso, sabe? O nível nunca foi algo a mais. É aquela coisa, quando eles botarem mais nível, às vezes eles dão alguma recompensa pra gente subir ali de nível. Mas, no geral, cara, não faz muita diferença. Mas, tudo bem, né? Podemos ter uma garantia de saco para cada 10 empates. De caco para 10 empates. Aqui é a tradução da Bahia, né? E não dá pra entender muito. O design original da loja de Star Shopping atual e Star Pass é fornecer recompensas garantidas. Uma vez que a essência de 10 desenhos para proporcionar uma forma mais conveniente de desenhar várias vezes. Não estamos a considerar nenhuma mudança atualmente. É, eu não sei muito bem, talvez isso aqui seja do evento lá, né, da Arena de Honra, né, que no mercado lá a gente tem ali algumas skins pra gente comprar, né, só que nesse mercado a gente tem 7 skins, né, talvez eles estejam considerando colocar mais 10, será que é isso? Pode ser, quanto mais skin ali pra gente poder escolher, melhor. Eu não sei se quer dizer sobre isso, porque aqui, né, o inglês fino do fino da Bahia, na tradução aqui, acabou sendo errado. Você vai renovar os ajustes, ó, você vai renovar ou ajustar os prêmios de participação de assalto à legião. Agora precisamos de 1000 pontos para receber as recompensas. Cara, aqui na legião que eu tô, né, FDP, né, os caras fizeram o seguinte... Eles obrigam todo mundo até determinado horário, né, dar pelo menos 1000 pontos, né, 1000 e poucos pontos, fazendo no máximo 1800 para que todo mundo dê o dano e depois libera todo mundo pro ataque, assim todo mundo pega as recompensas. Cara, é bem tranquilo esse mod, né, basta a sua legião aí se adaptar a isso, não acredito que eles vão mudar, mas vamos ver a resposta dele. Nesse momento, não estamos a considerar fazer ajuste ao assalto da legião. É bem provável, né, porque a legião tem que ter um comando, né, tem que ter a galerinha estar ali unida, reunida, então não vejo problema. O modo assalto da Legião é relativamente aborrecido. Espero ver jogabilidade mais interessante da Legião ou voltar para a Guerra da Legião. Olha, minha opinião sobre isso, a Guerra da Legião acabava muito rápida. O assalto da Legião eu vejo como algo que dá mais benefícios a gente. Não vejo como algo muito bom de se jogar. Particularmente eu não gosto. Mas particularmente eu também não gostava daquele estilo da Guerra da Legião, né? Eu acho que eles poderiam voltar para um estilo de Guerra da Legião, mas realmente ser uma guerra, ser algo mais dinâmico, sabe? Algo mais prazeroso de se jogar. Não ser tanto curto, né? Não ser tão... Tipo, velho, ali era bem chato, né? Poderia tirar aquele negócio de coletar, ser só o mano a mano, ser uma guerra mesmo, né? Estrategicamente, ter ali os pilar pra ir derrubando, né? Ali, pô, ia ser bem bacana, né? Ser tipo MOBA dentro do jogo. Cara, ia ser da hora. Eu sou a favor disso, sabe? Voltar à raiz e botar um estilo de MOBA. Ter ali, né, a torre do adversário, a gente tem que destruir. Porque realmente aquela guerra da Legião antiga era horrível. E esse ataque à Legião aí, cara, esse assalto à Legião, não me agradou. Eu sei que para algumas pessoas podem ter agradado. O que agradou foi a recompensa. A recompensa muito boa, né, comparada a antigamente, mas, né, é critério aí. Vamos lá. Eles responderam o seguinte: Legião Assalto foi projetado para oferecer melhores recompensas do que a Guerra da Legião. Ok, vamos realizar uma pesquisa e avaliar se devemos ou não regressar à Guerra da Legião de acordo com o requisito. Se for para regressar ao mod antigo, se fosse depender de uma pesquisa feita, perguntada a mim, eu falaria que não. Né? Afinal de contas, aquilo também era chato pra caralho, era muito rápido. Porém, né, uma mudança naquele formato ia ser muito melhor do que a de hoje. Né? Ia ser realmente uma guerra. Porque hoje não é meio uma guerra, né? Hoje é você, sei lá, cara, hoje é um PvE ali, né? Não é uma guerra. Aquilo ali não é legal. Particularmente é o que eu acho, viu, gente?
Por favor, resolva as conquistas do Santo. A conquista atual exige que os jogadores usem ou não usem Santos específico para completar o desafio. E os jogadores que já terminaram o desafio não podem completar a conquista. Eles botaram, vamos corrigir isso em atualização de acompanhamento. Por favor, fique atento para atualizações feitas nos anúncios. Basicamente é isso. E aqui, por último, né, eles deixaram a gente ficar nervoso, aflito. Cadê a nova espaço de dificuldade astral? E aí eles deram um migué aqui, cara, sem botar data. Simplesmente falando, quando será lançada a nova dificuldade do espaço astral? A dificuldade do Grão-Mestre será liberada em maio. Mas maio, meu parceiro, maio tá chegando ainda. Maio é 30 dias, é 31, nem sei, cara. Só, deixa eu ver aqui quantos dias são maio. Olha, maio nasceu de 31 dias, nego. Então, pô, fica meio complicado, porque pode ir lá ser no final de maio, né? Na última semana de maio. Assim você não pode ter, assim não dá, né? Pô, vamos lá, né? Eu acho que a galeria tá cobrando faz tempo essa nova dificuldade, né? Eu acho que merece, né? Eu acho que a dificuldade não é algo surreal, não, né? Eu sei que tem algumas pessoas hoje em dia que ainda estão ali sem ter completado, mas é porque não quer. Porque o pavilhão tá aí pra dar bastante atributo e você completar. Se você não completou ainda porque você é um jogador novo, ou porque você é um jogador que não tem tempo, ou porque realmente você tá no mundo da Nárnia, cara. Porque você entrou nesse armário e não tá querendo sair. Porque o jogo te fornece condições de você conseguir completar tudo. E uma vez que você completou todo o espaço, você vai ver que o drop lá, cara, não é nada tão bom, né? E você precisa de muita, muita estamina para você completar muita coisa que você tem que completar no jogo. Que além de você pegar o cavaleiro, você vai ter que upar ele, você vai ter que farmar cosme, você ainda tem que gastar ali sua suada estamina, coitado sentido, sabendo que vem bem pouco. Você vai ver que você sangra, parceiro, e isso não é nada legal. Então eu espero, é que ele dê um posicionamento mais firme, não com esse negócio de maio tá chegando ainda, maio é 31 dias, eu esperava que realmente chegasse agora nessa semana, eu tava de um hype até alto, porque toda semana eu espero isso, pelo menos pra mim, né, pelo menos dessa vez ele deu uma satisfação, isso é um ponto positivo, uma satisfação, falando que vem, pelo menos a gente já sabe que vem em tal mês, aí que a gente não sabe o dia, né, eles poderiam, né, ser mais simplório e falar, olha, semana que vem, na primeira semana de maio, delícia, né, eu acho que assim, uma base boa. Como eles não falaram isso, eles falaram maio, então possivelmente na primeira semana não veio, é ripado, né? Possivelmente isso deve vir lá pro meado, pro final, né? Porque se fosse a primeira, ele falava, semana que vem já vê espaço astral, ele sabe o hype da galera por isso. Mas, independente de qualquer coisa, eu curti, né? Eles estarem dando a opinião, estarem dando aí a satisfação falando que vem em maio, né? Independente de qualquer coisa, a empresa tá de parabéns aí por sempre estar dando esse relatório aí, né? Sempre toda segunda e terça-feira ele está expondo aí, segunda-feira tá falando do novo banner, essa segunda não teve, porque o novo banner continua sendo Athena, mas terça-feira eles mostrando aí a nota de atualização, tudo que vai ocorrer. Então isso é bem significativo, isso é bem importante. E que vem o Doco, né? Vamos se preparar com o Doco, se preparar aí para também a chegada do espaço astral daqui, quem sabe, alguns dias, né, algumas semanas ou até um mês. Tamo junto, espero que você tenha gostado do conteúdo aqui do canal, espero ver você no próximo vídeo, não esquece do like e valeu, fui!